Muito obrigada, Sr. Presidente, Sr. Primeiro-Ministro, Sras. e Srs. Membros do Governo, Sras. E Srs. Deputados. Como sabemos, a segurança é fundamental e é fundamento do próprio Estado e condição de liberdade. Por isso mesmo, para o Governo e para o Partido Socialista, o investimento na segurança dos cidadãos e no país tem sido um desígnio e uma marca central na governação. Neste Orçamento de Estado, voltamos a assumir esse compromisso estratégico, com mais um aumento substantivo de valores nas forças e serviços de segurança face a 2023, por forma a reforçar e a consolidar a posição de Portugal enquanto um dos países mais pacíficos e mais seguros do mundo que queremos continuar a ser. O Orçamento de Estado para 2024 procura contribuir para uma concepção de segurança que vai ao encontro dos desafios crescentes num quadro de ameaças híbridas, pugna por medidas concretas no âmbito da valorização das forças e serviços de segurança, na capacitação dos seus recursos, no investimento dos meios e no recurso da missão de proteção civil. O Programa Orçamental 2024, Segurança Interna, evidencia um total de 2.600 milhões de euros, o que representa mais 5,7% face à execução de 2023. Há que repor a verdade. O Orçamento de Estado para 2024 prevê um valor de 1.875 milhões de euros na componente salarial, o que representa um crescimento de 8,7% com remunerações face a 2023. Se compararmos 2024 e 2015, desde essa data, é de um crescimento de 32,6% que estamos a falar em remunerações. Ou seja, mais 461 milhões de euros, por isso não venha a oposição vir aqui falar que há degradação ou que há desvalorização das forças de segurança, porque os factos desmentem as mentiras, os factos desmentem sempre as mentiras. E está assim muito bem expresso neste orçamento uma vontade política inequívoca, inabalável, Sr. Primeiro-Ministro, do Governo e do PS, em robustecer ainda mais a segurança do país e valorizar aqueles que asseguram a ordem pública e que trabalham para a paz em comunidade. E isso traduz-se em quatro vertentes que irei enumerar rapidamente. A primeira vertente, modernização de infraestruturas e operacionalidade com um investimento estimado na lei de programação de 607 milhões de euros. É ou não é o maior volume de investimento sempre? É. E já o anterior ciclo de investimento de 2017 a 2021, com 340 milhões, foi, sabem, 5 vezes maior do que o ciclo anterior de 2012 a 2016, apenas com 61 milhões de euros. Ah, é ou não é verdade que estamos a investir na modernização das nossas infraestruturas? Depois, o segundo eixo, reforço e rejuvenescimento dos recursos humanos. Só em 2022 foram admitidos na PSP e na GNR 2.500 novos elementos. E em 2023 prevê-se o ingresso de 1.500 novos elementos. É um reforço de meios humanos que se impõe também com os novos desafios que se iniciaram nos controlos de fronteiras. Terceiro eixo, dignificação e valorização remuneratória das forças e serviços de segurança. Um aumento estimado em 20%. Entre 2023 e 2026. Em 2023, o aumento salarial previsto foi mesmo o maior dos últimos 10 anos, o maior da última década. Queria ainda referir que tudo isto está a ser feito com um investimento muito importante, alinhado com o PRR, em infraestruturas de habitação e complementares para os profissionais das Forças de Segurança. No valor de 60 milhões, permitiu já adquirir a capacidade disponível de 300 alojamentos na área metropolitana de Lisboa. Por último, o eixo tão importante da nova Estratégia Integrada de Segurança Urbana para 2022-2026, que conta com o planeamento integrado dos diversos instrumentos de prevenção, reforça o policiamento de proximidade e de visibilidade no sentido de realizar o bem-estar das populações, que é essa sempre a nossa meta, é essa a aspiração da política do PS, a realização das pessoas. E esta realização e este bem-estar faz-se também com as autarquias locais e com os contratos locais de segurança. Senhor Primeiro-Ministro, termino perguntando-lhe sobre qual a importância de continuarmos este caminho de reforço das nossas forças e serviços de segurança, alicerçado num diálogo franco, feito de equilíbrios possíveis, assegurando a sustentabilidade futura das relações e das soluções encontradas. E, em segundo lugar, questiono ainda sobre a evolução desta estratégia urbana integrada, que privilegia o policiamento de proximidade, permite sinalizar e acompanhar os mais idosos e também uma atuação preventiva no combate à delinquência juvenil e à violência doméstica. Combates, aliás, que nos devem convocar a todos. Muito obrigada.